Olá! Hoje estamos aqui para aprender sobre mais uma letrinha. Hoje nós vamos falar sobre essa letrinha aqui. A letrinha que o nome dela é M, mas o som que ela faz é bem diferente do nome dela. O M, que é essa letrinha aqui, ele faz esse som, ó. Os 3 dedinhos são para vocês não esquecerem que o M ele tem 3 perninhas. O som ele não sai pela boca, ele salta só pelo nariz. Conseguiu entender? Para a gente fazer a letrinha M é muito fácil. Vamos seguir as setinhas. Sobe, desce e desce. Vamos lá, junto comigo. Sobe, desce, sobe e desce. Muito bem, fizemos a letrinha M. Agora a gente vai pegar essa letrinha, o som dela, e vamos juntar esses sons às vogais, tá bom? Vamos relembrar. A letrinha M tem esse som. Se eu junto esse som com A, fica ma, ma, fica ma. Com ma ou ma, dá pra gente escrever essa palavrinha aqui, ó. Mão, mão. Muito bom. Se a gente pega o junta ao E, fica me. Com me, dá pra gente escrever mel. Mel. Se a gente pega o e junta ao I, fica mi. Mi. Com mi, dá pra gente fazer milho. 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 Se a gente pega o junta ao O, fica mo. Com mo, dá pra gente escrever. Vamos ver se vocês vão saber o que é isso aqui. É uma moeda. Moeda. Muito bem. E agora com a última vogal, se a gente pega o U, fica mu. Com mu, dá pra gente escrever mula. Mula. Eu trouxe para vocês também um pequeno textinho do livro Batalhão das Letras, de Mário Quintana. Ele fala sobre a letrinha M e o textinho vou ler com vocês. Vamos lá. Com M se escreve mão. E agora, vê que engraçado. Na palma da tua mão tens um M desenhado. Observa. Tem aqui um garotinho observando o desenho do M na mão dele. E aí, gostou de aprender mais uma letrinha? Então aproveita para curtir, se inscrever no meu canal e não deixe de compartilhar, tá bom? Beijinho e até a próxima aula!